O que eu vou ensinar aqui para você é um efeito que eu já uso bastante nos meus projetos, inclusive nesse site que é a próxima atualização da Autodev, que é basicamente esse efeito aqui deste botão gradiente que vocês estão a ver aqui. Esse botão tem dois efeitos, o primeiro do gradiente e esse que quando passa o mouse o texto sobe e outro aparece. Esse efeito do texto eu vou explicar num outro vídeo, mas por enquanto vamos para esse gradiente que é o mais fácil. Então, vou mudar aqui só o tema para você deixar isso um pouco visível para você, como podes ver. É esse efeito aqui. Então eu já preparei aqui o meu ambiente, tenho aqui o meu HTML, apenas tenho uma div container e um botão aqui dentro com um pequeno texto aqui. No meu CSS tenho algo bem básico também, nada de novidade para ti, eu quero acreditar, que é basicamente o reset dos espaçamentos e uma definição aqui de fontes, e depois estou usando aqui um container que é simplesmente para centralizar o conteúdo aqui, que é basicamente esse texto aqui para estar dentro. E temos aqui o nosso botão que eu adicionei apenas um All Unset, que é para remover todas as propriedades nativas que já vêm com o botão. Sem isso aqui, o botão ficaria desse jeito aqui assim, tá a ver? Com essas propriedades nativas mesmo já de um botão, que é borda, background e esse efeito de over aqui. Mas o Inset remove tudo isso, deixa apenas um botão assim, sem nenhuma estilização. Então, para fazer isso aqui é bastante simples. A primeira coisa que eu vou fazer é mudar a cor do texto, vou deixar ele branco. Depois vou mudar o fundo para preto, porque eu quero que seja o contrário, né? Então posso pôr aqui para a cor preta, só isso. E temos isso aqui. Vou adicionar também um padding, para adicionar um espaço. Vou pôr aqui em cima e embaixo, pode ser de 10 pixels, esquerda, direita, 20 pixels, já está bom. E outra coisa que eu quero ensinar é sobre arredondamento das bordas, mas calma, vou explicar como fazer isso de duas formas. O jeito mais simples, esse aqui vou fazer é o seguinte: vou adicionar também uma borda, pode ser de 2 pixels, sólida, mas transparente, ok? E depois, vou adicionar aqui uma borda IMG, do mesmo jeito que a gente adiciona bordas gradientes em elementos, a gente também adiciona para bordas, só que usando o border imagem. Adicionamos o linear gradiente, abro aqui os chaves, os parênteses e digo qual é a direção do gradiente que eu quero. Por exemplo, eu quero da esquerda para a direita, então fica to right, se não me engano é assim. Ponho uma vírgula. Qual vai ser a primeira cor? A primeira cor pode ser red, no caso vermelha, vírgula. A segunda pode ser on blue, que é azul. Se eu dar um Ctrl S, reparam que aqui nos cantos já temos umas cores, não sei se conseguem ver, mas para as cores estarem visíveis eu preciso adicionar um aqui, número 1, e só isso já adiciono aqui a nossa borda. Só que qual é o problema de fazer desse jeito aqui? É que assim você não consegue arredondar as bordas do seu botão. Olha só o que vai acontecer quando eu arredondar. Vou por aqui um border radius de 50 pixels. E é isso que acontece. Basicamente ele só arredonda os botões, mas as nossas bordas com o gradiente não ficam arredondadas. Então como é que a gente resolve isso? É simples. Vou remover aqui essas propriedades do border, tá bom? Remover, fiquei apenas com o arredondamento. Então, se é para isso, vamos ter que usar uma pseudoclasse. Tá bom? Podemos usar uma pseudoclasse. Existem várias formas de fazer isso, mas a gente vai usar a pseudoclasse chamada after, ok? Para usarmos a pseudoclasse, primeiro precisamos definir esse nosso botão com um posicionamento relativo. E depois sim, vou usar o after dentro desse meu botão, fazendo um alinhamento do CSS, está sendo suportado aqui no CSS atualmente. Faço desse jeito aqui assim. Fazendo desse jeito aqui, é igual que fazer isso aqui, não tem problema. Tipo, copiar aqui o botão, vir para cá embaixo, adicionar o botão, 2 pontos, o after. É a mesma coisa fazer isso aqui, mas eu vou fazer desse jeito alinhado porque eu consigo ter um maior controle e já estou habituando fazendo desse jeito. Mas está valendo, dependente da sua preferência. Então primeiro vou por aqui um content, que é uma das propriedades obrigatórias. Vou deixar como vazio e o posicionamento dele tem que ser absoluto. Desse jeito aqui assim. Depois de adicionar o posicionamento absoluto, preciso adicionar um tamanho para ele. O tamanho vai ser, vou usar uma funçãozinha aqui que é o calc, né? O tamanho dele vai ser de 100%, quer dizer, vai ocupar o 100% do tamanho desse nosso botão, mais, vou adicionar aqui um mais, 3 pixels, que será o tamanho da nossa borda, 3 pixels, desse jeito aqui assim.
Para a altura também será a mesmíssima coisa, então só vou copiar isso aqui e vou mudar aqui para altura. É a mesma coisa, desse jeito. E para isso ser visível, precisamos adicionar aqui um background color. Posso pôr aqui red só para a gente ver ele. E pronto, ele já apareceu aqui, só que está fora. Está fora do nosso container porque nós não centralizamos os conteúdos que estão dentro do botão, como é o caso do after. Então, para centralizar os conteúdos que estão no botão, vou adicionar aqui no próprio botão um display grid. Pode ser com flexo grid, tanto faz, mas eu vou usar o display grid. Display grid, vou por aqui center. Por aqui center. E um place item também como center. Então o calque aqui. Center. Cacete. O display grid. Escrevi mal aqui, não estava grid, por isso ele está pegando tudo. Pronto. Então só com essas duas linhas aqui eu consigo centralizar o nosso conteúdo. Outra coisa que eu posso fazer é mandar o nosso after para trás. Tipo, isso aqui são camadas. O CSS basicamente é isso. Cascade Style Sheet. Folhas de estilos em camada. Então vou mandar essa camada do after para trás usando o Z-index. Vou por aqui -1. O valor padrão dele é 0. Então com -1 ele passa para trás. Como podes ver, ele passou uns 3 pixels a mais, tanto na altura quanto na largura, que é basicamente isso aqui. Ele pegou 100%, mas adicionou mais 3%. Depois disso, posso também arredondar aqui as bordas com o mesmo valor de 50% e já temos aqui uma borda para o nosso botão. E agora sim podemos adicionar aqui um gradiente para as nossas bordas. Para isso eu venho aqui no background, mudo dele de color para image e depois dessa cor aqui eu vou ter que usar um linear gradiente. De onde eu quero que esse linear aconteça? Para direita, right, termina com T, vírgula, ponho a cor primeiro aqui é red, vírgula, e depois a segunda que é a blue. Se eu dar um Ctrl S, temos aqui o nosso texto gradiente, que é basicamente um efeito muito parecido que está com isso aqui. Então é desse jeito que você consegue adicionar bordas gradientes a qualquer botão, usando a pseudoclasse. Se não preferir, pode usar aquele border image, mas você perde essas funcionalidades de adicionar os cantos arredondados.